She said. Um HC raiz aqui. Vê que porra é essa? Eita porra! Ah, deu uma lagadinha de leve. Caralho, fazia tanto tempo que eu não jogava nesse mapa, velho. Que saudade.
Caralho, que foda, velho. Servidorzinho nice. Mandar um salve pro meu brother Claudinei Rodrigues. Curtindo aí o joguinho. Se tiver, vem jogar, mano. Se você tiver esse jogo aí, cola aí. Dá uns tiros aí pra aliviar o estresse. Já tentei fazer stream pra cá uma vez, ficou bem ruim. Vou tentar outra vez com OBS. Mano, se quiser uma ajuda aí o dia que você for fazer, mano, você me avisa que eu te ajudo aí. Não sei muita coisa, mas o pouco que eu sei, de repente, pode te ajudar. Me segue lá na Twitch, lá, ô Claudinei. É, Kojiro Play. twitch.com/kojiroplay. Caralho, tem um cara aqui camperando aqui extremamente. Nem. É coisa melhor jogar um Call of Duty ouvindo um Minimal. Ah! Aquele otário ali, mano, camperando lá. Rapaz, o cara lá em cima, mano. Oh, derruba esse helicóptero, caralho. Porra do helicóptero, time! Ah, que brincadeira esse time.
B is online! Friendly airstrike on the way! Ah, acabou minhas balas bem na hora, mano. Que camper, filha da puta, mano. UAV is airborne! Come on, head off! We're losing this fight! Enemy helicopter approaching! We may have lost the battle, but not the war. Deathmatch. Take no prisoners, comrades!
taken the lead. We have lost the lead. Enemy UAV is airborne! We have lost the lead. UAV recon standing by. Our UAV is online! Enemy UAV is airborne!
UAV is airborne! Caralho, eu vi o cara, velho. Demorei pra tirar. Fiquei pensando, será que é? Será que não é? Filha da puta, camper, mano. Muito bom esse server, velho. Muito bom. Well done. Victory is ours. Team Deathmatch. Take no prisoners, comrades. We've taken the lead! Que filho da puta, mano.
UAV is online. Our UAV is online. Our UAV is online. Friendly airstrike on the way. Strike on the way! Parou a música aqui. Rapaz. Tiraram a rádio fora do ar, hein? Vamos lá, então. Como sem música por enquanto. UAV is online. Friendly airstrike on the way. Ah, fiquei viajando. UAV is online. Sério, o cara me passou a faca, mano.
is airborne. Enemy UAV is airborne. Our UAV is online. Friendly airstrike on the way. Enemy UAV is airborne. UAV recon standing by. Our UAV is online. Achieve victory, comrade! Friendly airstrike on the way! É demais esse match. É isso, cara. UAV is online. Um cara de metranca pesada ali, velho. Good work, comrades. Voltou. Team deathmatch. Take no prisoners, comrades!
We've taken the lead. Friendly airstrike on the way! Enemy UAV is airborne! We have lost the lead. We've taken the lead. Our UAV is online! Our UAV is online!
UAV is online. Team deathmatch.
Let's do this. We've taken the lead. Our UAV is online. Recon standing by. Our UAV is online. Our UAV is online. Target neutralized. Odeio esse mapa. Our UAV is online.
enemy UAV is airborne. Enemy UAV is airborne. UAV is online. UAV is online. Enemy UAV is airborne. About to win this one, keep up the fire. Enemy helicopter inbound. Target down. Enemy UAV is airborne. Thank you.
Ai, ai. Tudo saudade da minha voz. E aí, Andressa, tudo bem com você? Tudo jóia comigo. Me lembrei do episódio que tu mandou ali do leite, lá, na hora que começa a sair o leite do quadro. O maluco começa a botar o copo nos buracos pra pegar o leite. Caralho, velho. Ah, velho, cansei desses campers, velho. Já tô morrendo de sono aqui. Amanhã a gente volta aí, pessoal, certo?